Neste dazu. Rivia! Deve ter alguma coisa vazando. Esquerda, direita, esquerda, direita. O quê? Assim, vou resolver. A vida me ferrou. Agora eu marcho com orgulho. Esquerda, direita e depois. Ataque dos Scoia'tael! Traidores. 101, 102, 103. De novo e de novo e de novo. 152, 154. Quanto maiores, mais fáceis de mirar. Os inimigos são bons, pois são ocultáveis. Oh! Heil Kazar! Não tá na hora de ir pro sol, tá? Tá querendo morrer?
Você enlouqueceu? Não sacode assim! Não é tarde para recuar. Exército é perda de tempo para alguém como eu. Meu corte preferido? A perna. De novo! Pelos deuses! Hã? Obviamente. Já perdeu um dente com uma pedrada? Esquerda, direita, esquerda, direita. Devemos confiar uns nos outros. Uma barragem grande dela. Erigoa! Quer dançar, camarada? Lohanenkazé! De novo e de novo. Isso pode doer! Que se dane tudo isso!
sem pagamento de novo.